Olá, boa tarde. Olá, muito boa tarde. E desde ontem vai ser mais difícil comprar imóveis financiados pela Caixa Econômica Federal. Além de subir a taxa de juros do crédito imobiliário, agora também aumentou a restrição para financiar imóveis usados. Nos últimos 3 meses, a quantidade de recursos sacados da poupança da Caixa superou os depósitos em 23 bilhões de reais. Com menos dinheiro disponível, o banco diminuiu a participação no financiamento de imóveis. Cerca de 70% dos imóveis financiados no país são pela Caixa Econômica Federal. E mais da metade desses financiamentos usam os recursos da poupança. Por isso, o anúncio das novas regras teve impacto no mercado imobiliário. O limite para financiamentos no Sistema Financeiro de Habitação, o SFH, caiu de 80% para 40%. Já no Sistema Financeiro Imobiliário, pela tabela de amortização constante, a SAC, passou de 70% para 40%. Ou seja, para um imóvel que custa R$ 400 mil, a parte paga pelo comprador, que antes era de no máximo R$ 120 mil, agora é de R$ 240 mil, independente do sistema. O Sindicato dos Corretores de Imóveis prevê que os negócios caiam até 30% no primeiro mês depois da mudança. Mas o presidente da entidade lembra que outros bancos não alteraram as regras do financiamento e diz que o momento é de negociar. O proprietário do imóvel que quer vender, ele precisa recuar e flexibilizar, talvez, formas de pagamento ou aceitar outro imóvel, automóvel, outros ativos, talvez, é importante. Aquele que compra, bem aconselhado com o corretor de imóveis, ele vai tentar baixar um pouco esse valor ou flexibilizar uma forma de pagamento, que negociem as taxas e procurem, façam uma média de valor nessa taxa, que os agentes financeiros estão negociando bastante. No Rio Grande do Sul, imóveis de até R$ 650 mil, financiados pela tabela Price, já tiveram a cota máxima de financiamento reduzida de 70% para 50% no mês passado. As novas regras não atingem imóveis novos, financiados com recursos do FGTS e os do programa Minha Casa Minha Vida. O Estado não tem condições de obter novos financiamentos mundiais para obras, mas elas virão à medida que ajustes forem realizados. A explicação foi dada pelo governador José Ivo Sartori em entrevista coletiva na AGERT, a Associação Gaúcha de Empresas de Rádio e Televisão. O chefe do Executivo respondeu aos questionamentos apresentados por emissoras da capital e do interior. O cenário de dificuldades foi lembrado quando vieram as perguntas sobre asfaltamento nas estradas, em trechos próximos aos municípios e outros projetos. Sartori citou o exemplo de uma barragem para expor a necessidade do Rio Grande do Sul oferecer contrapartidas baixas na relação com os recursos garantidos por instituições internacionais. Posso dizer aqui com toda tranquilidade que o Estado hoje não tem condições de fazer nenhum financiamento externo. Nenhum financiamento de nenhuma ordem. Segundo lugar, não tem recursos para dar como contrapartida de todo o financiamento que você faz. Então, tem por um lado, mas existem financiamentos feitos. O governo passado também já tinha conseguido na barragem de Taquarembó e Jaguari, que a contrapartida fosse de 1%, o que permitia. Normalmente uma contrapartida ela é de 10%, 15% ou 20%. Então lá foi conseguido, agora renovado, refeito de 1%, o que permite a conclusão das barragens. Faltam vacinas contra a gripe em 13 dos 150 postos de saúde da capital. A entrega das doses deve ser agilizada a partir de hoje, porque sábado é o dia de mobilização nacional, com todas as unidades abertas para receber o público-alvo da campanha. Na capital,
Falta vacina nos postos Calabria, Monte Cristo e Nonoai, entre outros. Na região central do estado, chegaram 15 mil doses somadas às 22 mil já aplicadas. Mas a meta é chegar a um total de 67 mil. Na Serra, a falta da vacina é registrada em 8 das mais de 45 unidades de saúde do maior município, Caxias do Sul. Os problemas na distribuição foram atribuídos ao ritmo de produção no laboratório responsável. Mas as autoridades acreditam que até sábado eles estarão resolvidos. A nova lei da guarda compartilhada dos filhos, sancionada no final do ano passado, ainda hoje causa confusão aos casais separados. Afinal, na prática, como funciona? Quais as diferenças entre a nova lei e a anterior? Para esclarecer estas e outras dúvidas, convidamos o advogado Adriano Riba, presidente da Associação Brasileira de Advogados de Família. Boa tarde, Adriano. Boa tarde. Com a nova lei, o que significa exatamente guarda compartilhada? O que se compartilha são as responsabilidades sobre os filhos. A moradia da criança deve ser definida com um ou com outro. A guarda alternada, que é o formato em que a criança mora um período de tempo com cada um dos pais. Pois é, qual é essa diferença, assim, para a criança? Guarda compartilhada significa que a responsabilidade de participar da vida dos filhos é de ambos. Nenhum dos pais pode proibir o outro de participar da escola, das atividades extracurriculares, tratamentos de saúde. Assim, evita que se crie uma alienação parental. Uhum. A guarda compartilhada é, então, obrigatória ou existem exceções? A regra geral é sempre a guarda compartilhada. A exceção é quando um dos pais disser em juízo que não quer assumir ou ficar comprovado que não tem condições para tal. Houve alguma mudança no que se refere à pensão? Não se tratou especificamente de uma mudança na pensão alimentícia, mas a Justiça entende que a pensão alimentícia continua existindo de forma inalterada na guarda compartilhada. O que se deve ser estabelecido em juízo é a relação das despesas que o filho tem e como vai ser distribuído entre ambos os pais proporcionalmente à renda de cada um. Os pais não precisam entrar em um acordo para que haja, então, a guarda compartilhada? Quando havia consenso, sempre se optava pela guarda compartilhada. Agora, a lei permite que, mesmo que não exista o consenso, seja assim determinado pelo juiz, que ambos os pais assumam essa responsabilidade, mas fixando um local de moradia específico para a criança e determinando os períodos de convivência com o outro. Bom, mas e quando os pais não conversam, não se dão bem? O que pode acontecer, então, com a criança, né? Os pais vão ser obrigados a entrar em contato devido a essa guarda compartilhada. Nesse formato de guarda compartilhada, não significa que todas as decisões precisam ser tomadas em conjunto. Qualquer um dos pais pode participar e o outro é que não pode impedir. Essa é a grande modificação relevante na nova lei. E quando os pais moram em cidades ou até países diferentes, né? Como funciona? Pode-se igual a responsabilidade ser compartilhada, exercida individualmente por qualquer um dos pais. E a moradia, evidentemente, vai ser fixada em um local. Uhum. E a criança, ela tem o direito, ela pode dizer com quem ela prefere morar? Sempre se procura ouvir a vontade do menor. Depois dos 12 anos, quando é considerado adolescente, obrigatoriamente ela tem que ser ouvida em juízo. Uhum. E, bom, essa questão não mudou, então, em relação à antiga lei. A modificação mais relevante, principalmente na terminologia, não se usa mais visitação, se usa convivência com os filhos. Pensão alimentícia, o mais adequado seria o sustento da criança, como vai ser distribuído de forma compartilhada. E a moradia, a responsabilidade, se utiliza mais do que o termo guarda, propriamente. Uhum. E essas mudanças, elas não dizem respeito apenas aos novos casos de separação. Elas dizem também respeito aos casais que já são separados. Sim, mas é importante deixar claro que quem já possui um acordo judicial de guarda unilateral não se altera automaticamente para compartilhada. Permanecem valendo todas as decisões existentes. Mas quem já está separado e deseja buscar essa modificação, tem todo o direito de reivindicar. Uhum. Os pais daí procuram o juiz, como é que funciona? Pode se tratar, dependendo da situação, por um acordo, é muito mais rápido de ser resolvido e, se for necessário, tem que ser movidos novos processos. Ok, então, nós conversamos com Adriano Riba, presidente da Associação Brasileira de Advogados de Família. Muito obrigada pela sua presença aqui muito no obrigado. Jornal da TV. Guaporé foi sede neste final de semana da segunda etapa do Campeonato Gaúcho de Velocidade.
As provas foram disputadas debaixo de muita chuva. A primeira categoria a entrar na pista foi a Copa Fusca, com 16 carros no grid. Daniel Oliveira venceu na classe A. Na classe B, Fabrício Fraga levou o primeiro lugar. Na sequência, o Marcas levou 32 carros a Guaporé, com a vitória de Rafael Biancini na classe A e Ricardo Boécio na B. Na Fórmula RS foram disputadas duas provas. O Campeonato Gaúcho de Marcas, Copa Fusca e Fórmula RS continua no próximo dia 7 de junho em Santa Cruz do Sul. Bom, agora a gente vai falar de futebol. Agora, no final de semana, teve a final do Gauchão. O Internacional venceu o Grêmio por 2-1. Sagrou-se campeão gaúcho de 2015. A gente está recebendo aqui nos estúdios da TVE Francisco Noveleto, presidente da Federação Gaúcha de Futebol. Boa tarde, Noveleto. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde, telespectador. Bom, Noveleto, avaliação feita do Campeonato Gaúcho. Olha, Marcelo, felizmente nós tivemos um grande campeonato, vem melhorando ano após ano. E esse de 2015, então, foi além da nossa expectativa. É, tanto em emoção, público nos estádios. Foi o terceiro campeonato estadual, o terceiro, maior público, exatamente, né? Maior renda também. Exatamente. Vocês da imprensa tiveram a participação, promoveram o campeonato, a empresa que transmite também, as direções fizeram a sua parte, os atletas também. Então, no meu ponto de vista, no nosso ponto de vista, tivemos um dos melhores campeonatos toda a história do futebol gaúcho. É verdade. É. Bom, uma das grandes, acho que a gente está vendo algumas imagens aí da final do gauchão, mas eu acho que uma das grandes novidades, mas o bacana, foi a questão da torcida mista. Acho que foi marcante, eu acho, a torcida mista nos Grenais, né? Eu acho que foi, foi um marco, eu acho. Foi notícia nacional, talvez mundial. Sei que no Brasil afora deram foco a esse... Porque a gente vê tanta confusão nos estádios, aqui mesmo... Em Fortaleza, é um quebra-pau lá, foi uma imagem para o resto do mundo. Então, acho que nós, gaúchos, saímos na frente. E eu acho que devemos, sim, ocupar mais espaço nos estádios aqui, em clássicos, e diminuir de quem vá mal intencionado no estádio. Então, o momento que você vê mais famílias, amigos, namorados, casais, isso inibe a quem for mal intencionado para o estádio. Então, eu já conversei com o presidente Pífero, vou ter uma reunião com o presidente Romildo também, para que aumente o número de torcida mista. Olha só, isso já no Campeonato Brasileiro? Já no Campeonato Brasileiro. Já devemos reduzir em 50% para a torcida normal, a do adversário, e aumentar o espaço da torcida mista. Olha só, uma grande novidade, ótimo, né? Eu acho que isso aí que mesmo tem que ser enaltecido. Vamos dar nome, isso aí, do diretor Limeira do Internacional. E teve aprovação da Federação Gaúcha, teve de parte do Grêmio também, porque se as partes não concordavam, não sairia. Parabéns a todos. Bom, e ontem, à noite, ontem, houve a inauguração da nova sede da Federação Gaúcha de Futebol. O que que significa agora essa nova sede da Federação Gaúcha de Futebol, o belo prédio aqui agora em Porto Alegre? Eu te diria, Marcelo, que é um novo marco no futebol gaúcho. Os clubes cresceram e a entidade ficou. Quer dizer, então, nós hoje, o futebol gaúcho tem 11 títulos nacionais, 4 Libertadores, 2 títulos mundiais, 2 vice-campeões mundiais. Quer dizer, é feio não ganhar o título, mas quem não queria ser vice-campeão mundial? O Grêmio tem um, o Inter tem outro também. Inúmeros outros títulos internacionais, como Recopa, Sul-Americana. Então, eu acho que a entidade tinha que ter uma sede à altura. Eu mesmo, durante a Copa do Mundo, me senti inibido de fazer convite a alguns membros da FIFA que aqui estiveram, porque era acanhado no centro da cidade. Então, acho que ali nós podemos prospectar novos negócios. Vamos deixar bem claro, Marcelo, não teve dinheiro público, não tem dinheiro de clube, e fomos através de parceria. Hoje você não pode montar uma grande equipe, um grande projeto, sem buscar parcerias. E isso foi o que nós conseguimos atrás, a Clube Capemisa, que praticamente nos construiu essa sede através da venda do Name Rights para essa empresa e por 15 anos de acordo, de acerto, entendeu? Então, eu acho que temos
Pensamos também na autossustentabilidade do projeto. Temos um grande restaurante lá, almoço executivo a meio-dia, evento à noite, um estacionamento, uma cafeteria. Quer dizer, pensamos em todos os detalhes. A não tirar dinheiro do clube para poder permanecer com a entidade aberta. Então, a autossustentabilidade vai fazer que ela não precisa tomar dinheiro de clubes para ser sustentável. Tá certo. Hein? Nova sede. Sede à altura do Campeonato Gaúcho e de todos os clubes aqui do estado. Noveleto, quero agradecer aqui a tua participação. Obrigado pela oportunidade. Com certeza teremos aí mais assuntos para conversar ao longo do ano. Obrigado. Ok, obrigado. Eu que agradeço a vocês. Obrigado pela gentileza. Hein? Uma história comovente mexeu com os moradores do bairro Restinga, na zona sul da capital. Um menino que sofre de uma doença rara precisava de ajuda para comprar um equipamento especial. A comunidade se mobilizou e a família conquistou algo muito simples, mas que parecia distante. O transporte do garoto com mais conforto e dignidade. Quem conta pra gente sobre este caso de amor e solidariedade é a TV Restinga. Nicolas Pietro tem 2 anos e é portador da Síndrome de West, uma espécie rara de epilepsia, que atinge em média 3 em cada 10 mil crianças nascidas. E na maioria dos casos, os sintomas são apresentados logo nos 12 primeiros meses de vida. O Nicolas eu descobri quando ele tinha 3 meses de vida, que ele tinha umas convulsão, até então não sabia que era convulsão, levei ele no Hospital São Lucas da PUC e daí diagnosticaram que ele tinha epilepsia. Daí depois de um tempo, agora em novembro, quando o Nicolas quase veio a falecer, que eles descobriram que o Nicolas tinha síndrome de West. Em função da doença, Nicolas precisa de cuidados especiais, que vão desde uma alimentação balanceada até sessões de fisioterapia, que são realizadas no Instituto Kinder, na zona leste da capital. Porém, uma das maiores necessidades de Nicolas era de conseguir uma cadeira de rodas especial, que se adaptasse ao seu tamanho e o deixasse confortável, para que finalmente pudesse ser transportado com mais facilidade. Daí foi onde a Mara teve a ideia de botar no Face e pedir a doação da cadeira. Eu resolvi, através do Facebook, postar uma campanha para ajudar a família dele, por causa das necessidades. A solicitação de ajuda foi postada na fanpage da TV Restinga e ganhou uma grande repercussão. Em apenas 2 dias, mais de 6 mil pessoas já haviam visualizado a postagem. E não demorou muito para a ajuda aparecer. E foi aqui, bem pertinho da casa do Nicolas, de onde veio a notícia mais aguardada. A Associação de Mães Rita e Yasmin, que fica também aqui na primeira unidade do bairro Restinga, cuida de crianças especiais. E a dona Antônia Pinheiro, presidente da associação, foi quem entrou em contato para falar que a busca pela cadeira de rodas havia chegado ao fim. A gente trabalha com as crianças especiais, né? Quando a gente soube da notícia do Nicolas, que ele precisava de uma cadeira de roda, a gente aqui tem cadeira de roda, quando sempre tem, a gente passa. A gente está aqui disponível para entregar essa cadeira para o Nicolas. Então, nesse momento, a dona Antônia aqui, fazendo a entrega da cadeira de rodas, então, para o Nicolas. Um momento, então, tão esperado pela Marcela, pelo seu esposo, pela dona Mara, que também compartilhou conosco o pedido, e por todos nós, né? 2 aninhos, tem a síndrome de West, que necessita de cuidados especiais, como vocês viram. Só o leite dele custa em torno de R$50 a lata e dura apenas 2 dias. Realmente um momento muito feliz para todos nós. Belo exemplo aí de solidariedade. Bom, a seguir você fica com o programa Estação Cultura. Nós voltamos amanhã ao 12:30. Uma boa tarde para você. Boa tarde.